todos. Falar do case Go Yoder não é uma tarefa difícil para mim, muito pelo contrário, é super prazerosa, porque me faz mergulhar no meu mundo interno e ver que propagar não só uma campanha, um treinamento, uma palestra, ou até o compartilhar de experiências e vivências dos crimes em que sofri, vivenciei, mas, acima de tudo, vibrar, não com a belíssima eloquência de muitos colegas de profissão, porque no mundo jurídico eu apenas tenho colegas, eu não tenho amigos. Aliás, eu gostaria muito de falar que eu tenho muitos, mas como eu digo que amigo é uma palavra lindíssima, que significa dizer que a melhor forma de se ter é sendo um. E se a gente não é verdadeiro consigo mesmo, a gente não consegue ter um amigo que também tenha essa qualidade. Eu digo que amigo tem que ser irmão, tem que estar presente na hora boa e na hora ruim. Mas muitos fogem de nós, tanto na hora boa quanto na hora ruim. E não nos cabe julgar, porque os amigos eles vão e vão, vão e vão, vão e vem, vem e vão. Eu digo que é o trocadilho sempre. E às vezes eles precisam ir, porque o curso da vida acontece. Hoje eu resolvi refletir um pouco sobre todos os crimes que, assim, como disse, sofri, vivenciei e estudei e continuei estudando do ponto de vista jurídico e terapêutico, porque não tive como separar essas duas correntes. Até que isso, mas achei interessante, depois de participar de um congresso de Direito na Universidade Federal de Santa Catarina, em que eu vi o Dr. Thompson Flores, um advogado jurista que atua em Nova York. Quando ele mencionou que o futuro da profissão é a clínica jurídica, então eu vi que todo o meu desenvolvimento, toda a minha descoberta estava realmente acontecendo. Só que eu não sabia até onde eu realmente ia conseguir segurar a avalanche de informações que eu estava descobrindo para usar na prática, quanto também na minha vida pessoal. Porque quando se tem muita informação, é preciso discernir, é preciso delimitar. Mas com disciplina, papel e caneta do lado, e sempre procurando manter um quadro de horários muito bem elaborado, escrito, eu consegui realmente tirar de letra muitas coisas e até me senti esperançosa depois que eu vi esse colega também de profissão mencionar essa novidade incrível que faz os profissionais da área não serem iguais o tempo inteiro, que pensam só seguindo aquela técnica pronta, mas depois que começam a dar mais abertura, começam a se convencer de que realmente sem aderir ao lado terapêutico, a profissão fica até um pouco sem graça, porque acaba vendo que as soluções para muitos conflitos não acontecem de forma realmente justa, rápida e interessante. Em meados de 2021, eu entrei para a faculdade de Direito e tive alguns professores. Meu professor de Direito Penal, Francisco Bissoli Filho, Direito Penal 1, e Gilberto Calado, Direito Penal 2. Foram duas disciplinas que eu gostava muito, mas o que eu gostei mesmo foi de criminologia, quando também foi ministrada pelo Francisco Bissoli Filho, porque eu consegui ter uma noção do que eu quis fazer da minha faculdade. Eu sempre tive muita coerência e visão do que eu quis para a faculdade de Direito, que sempre foi muito bem interessante na questão de ter N opções de atuação, só que por formar empresários, na hora de explicar o tal famoso plano de ensino, as tais emendas e o que a própria faculdade oferece, eles não deixavam isso tão claro. Parece que o universo tinha que ser muito restrito a se formar, fazer o estágio, apresentar a monografia, não exatamente nessa ordem, mas daqui a pouco
ir para o escritório de advocacia, fazer a petição inicial, ir para a audiência, ou então fazer o júri, algo assim muito mecanicista. E eu via que a rotina, ela era interessante, mas depois se tornou chata. E tudo que se tornou chato para mim, eu tive que buscar uma transformação. Tive que ver se o problema estava em mim, se estava na faculdade, se estava nos professores. Eu tive que estudar por partes. E graças a Deus eu consegui estudar. E vi que tinha problemas em tudo. Acredite, tinha problemas em tudo. Mas como eu sempre gostei de vibrar em soluções, é por isso que eu vim falar sobre os crimes de natureza sexual, que eu dividi numa sequência: abuso, assédio, estupro, e quis compartilhar a experiência que eu tive desagradável, que eu não concordo, jamais eu vou aceitar esse crime impune. Aliás, foi uma frustração que me acompanhou durante muitos anos. E a forma como aconteceu foi totalmente reprovada, evidente, mas posso dizer que eu estava numa academia de dança de salão, na cidade de Florianópolis, e aprendendo uns passinhos de forró, porque sempre fui muito forrozeira, festeira. Sexta-feira era praxe eu estar com a minha carteirinha lá carimbada no local. Eu tinha que ficar 4, 5 horas dançando sem parar para poder relaxar a minha mente, cansar o corpo, relaxar a mente para poder estudar para os concursos públicos no final de semana. A minha rotina era essa: estudava inglês no final de semana para concurso público, mas já focada também no negócio. Sempre tive as coisas muito bem ajustadas, mas consegui fazer muitas coisas, apesar do sofrimento, que eu também não consegui sobreviver nem entender. Acredite, com tanta informação a gente acaba não conseguindo entender as reações do nosso corpo. Estava lá, dançando forró, aprendendo na aula, e senti alguém me observando pelo espelho. Então, solteira, uma vez solteira, vi alguém sorrindo para mim, alguém olhando. Fiquei ali, concentrada, mas assim, poxa, tem alguém que está me paquerando, eu acho, aqui, né? Está me olhando. De repente, ouvi falar que a academia estava promovendo um baile, e sempre tinha uns bailes, umas práticas para exercitar o que a gente aprendia na aula. Eu gostava muito, porque sempre acabava treinando e a gente acabava, assim, tendo afinidade com alguns colegas, alguns amigos também, que acabaram virando o nosso par. Aí eu precisava comprar um convite para poder chegar no baile e não tinha mais convite para mim naquele momento. Então, uma pessoa, né, chegou para mim e disse assim: olha, nós temos monitores que estão vendendo convites, que até levam na residência. E me interessei. E assim, a pessoa que estava me paquerando, me olhando ali no espelho, se aproximou de mim e disse: olha, eu tenho um convite, eu posso levar na tua residência, é só você passar o endereço que eu posso deixar. Então, o que eu fiz, né? Bom, se as normas estão acontecendo assim, vou dar um voto de confiança. É meio estranho receber uma pessoa que a gente não conhece assim, na nossa casa, mas era só para comprar o convite e entregar. Assim eu me preparei. A pessoa veio trazer o convite, entrou com o carro, estacionou, entrou na minha casa, tomou um copo de água, mas quis conhecer a casa, parece que gostou do ambiente. Nessa de gostar do ambiente, nessa de tomar água, a pessoa foi pro meu quarto. Ali, quando ele conheceu a casa,